Tá bem? E para falar mais sobre a programação de carnaval em Florianópolis e como fazer para garantir o seu ingresso, a gente recebe aqui no estúdio do BG News a Tata Fronrons, da equipe de comunicação da Liga das Escolas de Samba de Florianópolis. Tata, tudo bem? Tudo bom. Muito bem-vinda aqui no programa. Tata, já trabalhamos juntos em outra emissora. Estamos aqui fofocando. Longos e bons anos, né, Tata? Isso. Tata, tá chegando a hora. Tá chegando. Né? E sempre a gente escuta agora na Liga que quando colocam o boneco do Berbigão do Boca ali, né, na chegada da cidade, quem gosta de carnaval já se arrepia, do tipo, meu Deus, agora tá chegando. Agora chegou, não tem mais o que fazer, né? Não tem pra onde correr. E o Berbigão acontece sempre uma semana antes. Sim, que dá. E aí tá na porta mesmo, não tem mais jeito. Não tem mais o que fazer, né? Só vai, como dizem. É verdade. Se joga. Tati, aí, como é que a procura pelos ingressos, as pessoas, a gente na rua conversa com os foliões? Nós estamos cobrindo os ensaios em volta à Praça 15, hoje tem a coloninha, como eu já disse. Ontem foi a Protegidos, mesmo com chuva, firme e forte o pessoal ali. É, a chuva não que atrapalhe, até porque a gente comenta. Se no dia do desfile estiver chovendo, todo mundo tem que saber. Mas a gente se preocupa muito com os instrumentos, até com a saúde, né? Porque imagina ficar doente e pegar uma gripe, Deus o livre, é agora. Mas mesmo com chuva, firme e forte, até porque o Volta à Praça, para quem ama o carnaval, é um dos eventos, não é mais... Só perde para o desfile mesmo, porque lembra, né? Remete ao passado. Exatamente. Volta à Praça, é muito legal, você se aproxima da escola. Muita procura por ingressos para o grande dia, dia 10 Sim, de fevereiro, 10 que é o de desfile fevereiro. Oficial das escolas de samba. A RIC TV Record é a emissora oficial da Isso. transmissão do carnaval. Sim, muita procura e para facilitar para todo mundo, a Liga está fazendo a venda através do site do ingressorápido.com.br, tanto para os ingressos de arquibancada como para os camarotes, né? Que a gente tem três tipos de camarote. Os camarotes temáticos, né? Que as pessoas podem ir lá, eu quero comprar para ir com uma turma no camarote tal. Os próprios camarotes onde as pessoas podem customizar e o camarote da Liga. O camarote da Liga, preços populares, meia entrada com praça de alimentação. Então, todos os camarotes e ingressos vendidos no site do ingressorápido.com.br. E a partir de amanhã, sábado, ingressos e os camarotes da LIESF estarão sendo vendidos na loja que a gente tem no mercado público. Isso que eu ia te questionar, ali isso, no vão mercado do mercado público. Isso. Com um lugar ótimo, foi, né? Foi. Bem no centro. Eu fiz a matéria lá de inauguração também, um coquetel lá. Uh-huh. E tem até um totem, né? Com tem muita um tecnologia totem com as fantasias agregada ali. Das isso escolas, é pela é primeira muito vez. Legal, muito legal. Você pode escolher, ver a fantasia que você quer e a partir de amanhã, então, os ingressos e o camarote da LIESF estarão sendo vendidos ali na loja do mercado público. Vai ter venda de ingressos também nas arquibancadas? Como é que está isso? Das arquibancadas já tá acontecendo. Tanto no ingresso rápido, como ali começa amanhã na loja do mercado. Tata, valores. Lembras de cabeça? De cabeça não me faz pergunta difícil. Porque são muitos valores, né? É muito, porque daí tem setores diferenciados. Inclusive, a gente tem uma arte. Olha, eu já me metendo aqui, né? Eu mandei mais cedo uma arte mostrando direitinho, né? Onde é que ficam, mas... O pessoal que entrar também na nossa página no Face, no Instagram, consegue ver, acho que não vai dar para mostrar agora, mas é diferenciado, né? Sim. Tem a frisa, tem o camarote, arquibancada, daí tem o pessoal que quer ficar na frente da bateria, daí tem o pessoal que quer... Mas quem gosta de carnaval e acha que não vai poder, amanhã começam os ensaios técnicos também, que é totalmente gratuito, é só chegar a partir das 8 horas da noite, amanhã então a gente tem Nação Guarani, Protegidos da Princesa, Embaixada Copa Lorde. No próximo sábado, dia 3, a gente tem Consulado, Coloninha e Das Cuia. E os ensaios acontecem? Os ensaios lá na passarela. Na passarela mesmo? Isso. No berço do samba? Não posso ir no dia do desfile, ou então já vai se aquecendo. Vale lembrar também que por causa da chuva, o ensaio da Consulado, que seria na quarta agora, foi transferido para a quarta que vem. E a Embaixada Copa Lorde, porque teve um probleminha técnico, também vai fazer o seu ensaio na quinta-feira. Então, quarta e quinta da semana que vem, já tem também Volta à Praça. Tata, você se meteu, eu falo brincando ali da arte. Olha ali o pessoal me avisando. Pode chamar a arte. A rapaziada lá em cima, eles são então, rápidos. Tá, olha só que arte, bacana. Ó. Então, são vários, né? São vários. Tem as arquibancadas, tem o camarote. Isso aí a gente está divulgando, Serginho, muito nas nossas redes sociais, justamente porque as pessoas estão bem... São nove setores, é isso? São nove setores. A Record, que vai transmitir o carnaval também, está muito parceira, está fazendo pautas direto, justamente para instruir o pessoal como vai ser a venda de ingressos e camarote, porque é a grande festa, né? Que bacana, bem feito, hein? É, não, estamos trabalhando.
Tata, e é sempre importante lembrar, não deixe para a última hora. Exatamente. Evite surpresa desagradável, né? É, a gente sabe assim, o carnaval é dia 10, a maioria das pessoas recebe agora no começo do mês. Então, todo mundo, ai meu Deus, eu falo assim, gente, assim, ó, recebeu, já corre compra. É, porque se ficar naquela, vou, não vou, ai, gosto mais ou menos. E aí, tipo, ai, não quero. E aí chega, tipo, 9 da noite de sábado, a pessoa bate o arrependimento, aí não tem mais como. Aí volta pra casa e assiste na tela da Rick. Exatamente, mas aquela pessoa que gosta de sentir, porque é a coisa do batuque, né? Eu falo... Não, é uma emoção diferente. Eu falo que eu sou branquinha, loura, o povo acha, ah, é galega. Tu vai trabalhar, tu sabe, quem gosta, aquele batuque bate em ti de um jeito que tu fala, meu Deus do céu, Nós conversamos nas reportagens com os componentes, e eles dizem, os foliões, cada carnaval é uma emoção diferente. Completamente diferente, quem né? gosta mesmo. Mas é isso que o Serginho falou, ai, bateu arrependimento, não conseguiu? Gente, assim, ó, se fantasia, eu acho, faz aquela maquiagem, vai pra frente da televisão. O negócio é curtir e aproveitar, e se você pode, reserva um dinheirinho, compre o ingresso e vá curtir esse belo espetáculo do carnaval da capital. É verdade. Tata, obrigado. Obrigada a você. Nos vemos hoje à noite. Verdade. Daqui a pouco na Praça 15. Tomara que sem chuva. Ai, tomara. Mas se vier também, lava a alma. Vamos em frente. Vamos em frente. Ontem eu já lavei foi a careca, de tanta água. Tata, obrigado. Bom trabalho. Obrigada, ótimo querido. Final de semana, tá Contem bem? Contem com a gente. Valeu.